Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vou trazer um vídeo bacana para vocês, mas antes eu peço que vocês cliquem neste botão vermelho onde estou passando o mouse. Clique aqui e inscreva-se gratuitamente em nosso canal no YouTube, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos aqui do canal. E o melhor de tudo, é grátis. Faça com mais de 42 mil inscritos que já clicaram no botão e está sempre atualizado no mundo da contabilidade. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv. Já são mais de 15 mil curtidas, está faltando só a sua lá. Bom, o vídeo de hoje vai ser um pouco diferente aí. É um vídeo assim, que eu não vou esclarecer, na verdade eu vou trazer um debate para vocês aí. Um debate que me intrigou bastante, um assunto muito interessante, mas que realmente eu não sei responder. Eu vou dar a minha opinião e quero saber a sua opinião. Deixa aí nos comentários, enfim, vamos comentar. Começou uma conversa com o Igor Ramalho, ele veio perguntando pra mim, né, se o contador vai ser substituído por máquinas. Aí eu falei, quem sabe, né? Aí ele perguntou, ele insistiu, né? Ele vai, né? Perguntou, porque ele disse que viu um site em inglês que contabilidade vai ser substituída assim por máquinas. Aí eu disse pra ele que não tem bola de cristal, né? E nem eles têm, eles do site. Quando o futuro chegar, a gente vê. E eu brinquei com o Igor, depois eu conversei bastante sobre esse assunto. Mas basicamente o tema central foi esse aqui, né? E o que que vai ser da contabilidade no futuro? Realmente o contador não vai mais existir? A gente vai ser substituído por máquinas, por robôs? Como que vai ser, né? Realmente eu não sei dizer. O que eu posso te dizer é o seguinte, né? Antigamente a contabilidade das cavernas, em aspas, né? Era pedra mesmo, na época da pedra era registrada aí, como nessa ilustração aqui. O pessoal registrava ali a quantidade de itens que entrava, a quantidade de itens que saía. Era um negócio bem arcaico mesmo. E todo mundo sabe, né, que hoje em dia não é assim. Hoje em dia, né, evoluiu muito, né? Depois passou aí pro papel, né? Depois foi pra máquina de escrever, né? Era papel à mão, depois máquina de escrever. E finalmente chegou aí na era dos computadores, né? Como todos sabem, hoje existem vários softwares aí contábeis, com apenas um clique aí você consegue fazer a escrita fiscal, né? Importar XML, enfim, né? Tudo assim, tá cada vez ficando mais moderno. Aquele negócio de pedra, papel, ainda existe, claro que existe o papel ainda, né? Mas tem diminuído bastante, cada vez mais ficando aí, né? Com computadores, softwares integrados. Com apenas um clique você consegue ter acesso a muitas informações. O fisco também consegue, com apenas um clique, aí, ter muitas informações cruzadas. Está cada vez mais moderno e informatizado, né? Na época da internet. Isso é hoje, né? Se você olhar há pouco tempo atrás, era na pedra. Hoje em dia, né, já está aí nessa era do computador, hein? Se você falasse para alguém naquela época da pedra que, hoje, que seria como hoje, provavelmente as pessoas não iriam acreditar, né? Enfim. Mas poderia ter sido diferente também, o presente é assim, mas poderia ser diferente, eu não sei. O futuro, como que vai ser, realmente não sei, não tem uma bola de cristal assim. O que a gente sabe, né, é que antigamente escritórios eram muito parecidos com essa imagem aqui. Máquinas de escrever, papelada, enfim, livro, telefone ali, bem antigo, né, com fio, né, enfim. Não tinha internet, e hoje em dia, né, computadores todos interligados aí pela rede mundial da internet. Isso aí todo mundo sabe. Bom, eu fiz uma pesquisa aí e vou compartilhar com vocês. Vamos lá. Vamos lá, então. Aqui eu estou no site do InfoMoney, todo mundo conhece. E falava aqui, a reportagem, conheça as profissões com 99% de chance de serem substituídas por robôs. 99% de chance de serem substituídas por robôs. 47% das atuais profissões podem ser substituídas por máquinas. Aí você tem aqui várias profissões, né? Operador de telemarketing, realmente, eu já trabalhei no telemarketing e você sabe que, né, você liga lá no telemarketing e você é atendido por uma máquina, realmente. Depois que você vai, tem uma opção para falar com o atendente. Enfim, tem outras profissões aqui, como costureira, relojoeira, e entre uma delas, o contador. Aqui, ó, deixei aqui marcado para vocês, o contador. E então, nessa reportagem aqui, bem breve, ele fala que o contador tem chance aí de ser substituído por máquinas, uma vez que a contabilidade é cada vez mais informatizada, né? Assim diz essa reportagem, eles não são donos da verdade, mas está aqui. Como disse nosso amigo, ele viu num site em inglês, então por lá também na língua inglesa estão comentando isso. Outra fonte aqui, né, que eu trouxe, está aqui, 20 profissões que podem ser extintas em 20 anos por causa dos robôs, né, olhar digital aí. Está aqui então, né,
tem várias profissões, montadores de indústrias, elétricos e eletrônicos, cozinheiros, caixas de supermercados, e entre uma delas está aqui o contador, né? Contadores para declarar impostos. Chance da posição ser automatizada, 98,7%. Cada vez mais o processo de preparação de declarações fiscais contra a tecnologia conta com a tecnologia para tornar a tarefa mais fácil. Então aqui também diz, né, que, enfim. Tem gente aí falando que o contador realmente vai ser substituído por máquinas semelhante aí à Matrix. Tudo é a próxima saída. O futuro a Deus pertence. Realmente essa é a minha opinião. Claro que é bem possível e provável que realmente a contabilidade seja aí substituída por robôs no futuro, né? Mas também é uma possibilidade de não ser. Uma vez que, por exemplo, eu vou dar um exemplo do telemarketing, né? Eu conheço muito porque eu trabalhei com telemarketing. Eu atendi telemarketing antes de fazer ciências contábeis. E você sabe que você liga lá, você fala com uma máquina, né? A máquina vai te falando, tecle 1 para pagar conta, tecle 2 para reclamar da internet, enfim. Aí você vai falando com a máquina e você não resolve problema nenhum. No final, você sempre opta por, a maioria das pessoas pelo menos, né? Claro que tem pessoas que preferem falar com a máquina, mas a maioria das pessoas ainda prefere ter um contato humano para poder resolver o problema, né? O telemarketing é assim hoje e pode ser que continue assim amanhã. A contabilidade também, claro que dá para resolver com um clique ali, enfim, né? Mas às vezes, dependendo da complexidade do problema, realmente tem que ter um ser humano para poder analisar a situação, ter aquele contato humano, poder dar uma opinião, enfim. O ser humano, ele ainda prefere falar com o ser humano. Essa é a minha opinião, não sei a sua. Por isso que eu estou falando aqui o vídeo, eu quero a sua opinião nos comentários para poder, né, discutir, abrir um fórum sobre o futuro da contabilidade. Porque eu não sou dono da verdade, eu não tenho bola de cristal, eu apenas acho isso. Eu acho que é possível sim a contabilidade ser substituída por robôs no futuro, né? Uma vez que você viu que há pouco tempo atrás era na pedra e hoje em dia é tudo no computador, né? Se você falasse para uma pessoa daquela época da pedra que seria assim hoje, no ano de 2016, ninguém acreditaria, né? E aconteceu. Enfim, talvez hoje as pessoas não queiram acreditar que no futuro a contabilidade seja substituída por robôs, mas pode ser que isso seja um futuro inevitável. Pode ser que sim e pode ser que não, pois, né, em alguns casos aí realmente é necessário o contato humano, o profissional. O homem ainda é diferente da máquina, sabe? Né? Todo mundo sabe disso. E o homem consegue fazer coisas que a máquina não consegue. E também que tem coisas que a máquina faz que o homem não faz. Então, na minha opinião, um complementa o outro. Eu acredito que um vai trabalhar lado a lado do outro. E claro, vai diminuir bastante o espaço, né? Aqueles profissionais que não são capacitados vão perder espaço mesmo. Vai sobrar apenas uma minoria de excelentes profissionais que estão adaptados aí à informática, à nova tecnologia. Essa é a minha opinião, não sei a sua. Peço que deixe nos comentários aí pra gente poder conversar. E também aquela possibilidade de ter um conselho de contabilidade, um CRC, por exemplo, um CFC bem forte, né? Que preserva aí os profissionais para que, né, ambos não percam o seu emprego. Tudo vai depender da gente, é a gente que escreve a história. Se você não fizer nada, se o conselho não fizer nada, aí as máquinas podem substituir. Atualmente já tem contabilidade online, já está mudando bastante o perfil dos escritórios de contabilidade. Ainda é do jeito tradicional, mas já está entrando na contabilidade online e as coisas estão mudando realmente, né? Os sistemas estão integrados. O fisco já está todo informatizado, ainda com esse negócio de SPED, social, e cada vez mais vai apertar. Muita coisa vai ficar muito mais moderna do que já é. Então, nos próximos anos, aguarde mudanças, porque vai acontecer, sim, isso é inevitável. Agora, se vai ser substituído por máquinas, como no filme O Robô, ou na Matrix, aí eu já não sei. Realmente, só quando chegar o futuro que a gente vai saber, não é mesmo? E você, o que você acha? Deixa a sua opinião aí. Valeu, muito obrigado. E é isso. Eu realmente, era isso que eu tinha a dizer. Qualquer dúvida ou contato que você queira conversar comigo em específico, manda um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, né? E siga no Instagram, instagram.com/contabilidadetvi. Muito obrigado quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador ou sucesso na vida de robô aí. Que Deus abençoe a sua vida, pois sem Deus não somos ninguém. Fui!